Capsicami, e hoje, gente, eu estou aqui com esses prós, o Coelho. Oi, povo que só come ovo! O Kaique. Oiê! A Gabi. Oiê! A Lari. Oi, gente! E a Emano. Oi, Airboxes Lacadoler. Gente, aqui quem tem canal? Quem quer falar o canal de vocês? Quem tem? Eu. Qual é o seu, Kaique, Emano? Tem, é Kaique Vlog. É, ele que tem. Cami, o meu canal é Larion. E o do Coelho é Coelho Blocks 2008. Vamos lá seguir todo mundo aqui. Então hoje a gente vai jogar esse kart aqui do round. Vamos ver quem vai comigo. Tchau, não, tô indo. Tchau. Tchau, pobres! Não, beijinhos! Beijinhos! Gente, vocês viram que tem um flash atrás de mim? Vocês vão levar um tombo? Mas um tombo! Eu tô chegando aí, hein, Gabi? Lari, vai! E o Cami? Vem aqui, Gabi, eu quero Cami não tem como acelerar mais. Tem como acelerar bastante. Vem cá, eu quero. Ah, não, mano, não acelera, senão a gente vai cair. Acelera sim, cai. Gente. Acelerar é muito bom. Vale a pena. Meu e da Lari tá... Você vai ver o que vai acontecer. Lari, a vai morrer, Lari. Ainda bem, deu certo. Ele sofreu. Ah, não, Gabi. Cami! Tem kart voador. What? Gabi, mano, não, Gabi, olha ali embaixo. Não. Eu tô chegando aí, eu vou voltar pra empurrar vocês, tá? Vocês se liguem. Aí do Kaique. Sai do meu carrinho, Lari, pobre. Gabi, não. Olha aí, olha. Eu vi um kart caindo, parecia... Oh, meu Deus. Gil! Parecia um kart voador. Que burrou. Não vou mais com você, não vou mais. Eu tô chegando lá no kart do Coelho, porque eu tô vendo um pontinho ciano no meio do kart. Não, Gabi, não. A gente caiu. Mentira que vocês Gabi, caíram. Vamos... Ah, não, Emana, não é pra gente acelerar, Emana. Olha o Coelho ali, gente. Bloco, já apareceu no seu like, se inscrevendo no canal e ativando o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo aqui do canal, porque são de 2 a 3 vezes por dia. Eles são garantidas todos os dias. Todos os dias. Mano, não acelera tanto. Não acelera. Aí que você é muito foda. Eu tô indo, né? Vem com ele, vem cá com ele, vem cá com ele. Sai do seu caminho. Gente, o que aconteceu? Eu tava empurrando o carrinho do coelho pra cair, daí o carrinho dele se spawnou. E ele foi pular no meu, só que o meu tava muito rápido, nós três caímos. Tchau. Ah, não, mano. É praga que a Cami soltou. Como assim? De novo? Não. Eu vi elas caindo. Gente, isso é muito bom. Mas a gente não caiu. Coelho. Cami, você vai calar junto com a gente. A gente caiu. Vai, vamos se jogar, mano. Não tem chance. Meu Deus. Se joguem. Se joguem que lá embaixo você vai encontrar o prêmio da natureza. Vou calar, porque a Lari é humilde. Tirando o coelho. Gente, o coelho ele ficou fazendo magia. Ele ficou empurrando nosso carrinho. Nossa! Meu Deus, olha a Gabi acelerando pra empurrar o carrinho. Grande da bondade. O coelho tá mais rápido. Ah, não! Não, gente, esse trilho tá precisando de óleo. Trilhos a óleo? Eu acho que não. A gente caiu, Lari. Não, eu vou sozinha. Eu vou sozinha. Não aguento com ninguém. Vamos lá na frente. Tchau, pobres. Nem vem, Gabi. Gente, meu carrinho tá tremendo. Isso é um sinal ruim. Ah, meu carrinho bugou. Olha aí. Gente, Kaique, eu tô chegando. Você pula no meu carrinho, tá, Kaique? Coelho, acelera. Ai, meu Deus do céu. Gabi, Emanuele. Calma, Gabi. Eu interrompi, Gabi. Não, Cami, o que você vai fazer no meu carrinho? Menina, presta atenção no seu carrinho, que eu também tô acelerando. Camilo. Vocês chamam a Cami de Camilo. Lá, tchau. Obrigada pelo carinho, Lari.
Gente, eu interrompi a Gabi no meio do caminho. E daí ela, eu fiquei acelerando o carrinho dela. Daí ela acelerou o meu, só que ela não acelerou o suficiente. Daí eu andei e ela foi lá e caiu. Eu vou que nem um jato indo nessa minha cama de caminho. Gente, eu quero passar lá naquele vermelhinho lá, ó, aquele quadrado vermelho. Não, e daí ele vai lá te dar um tiro, daí você sai voando que nem uma pipoca. Eita, bebês! Achei muito específico. Não, isso, literalmente, Gabi. Não, literalmente, a gente bateu uma. Não tem um cruzamento. Gabi, a gente não bateu, gente bateu não, fui. Gabi, a gente não bateu, não, é porque eu quis parar mesmo. Eu cheguei lá e eu parei pra gente não parar. Eu fiquei ali andando. Ilusão de ótica. Gente, eu vou cair, meu carrinho negociou. Eu tipo, né, aí andando por aí de casa. Meu carrinho negociou. Ô, Cami, você sabia que essa água tá muito boa, tá fresquinha, pode tomar um banho na terra. Eita! Por que você não vai primeiro pra testar? Eu já fui, eu já morri, você me empurrou? Ah, sim. Eu vou continuar, mas eu não vou pular. Gente, o coelho tá roubando, ele tá andando nos trilhos. Não, olha ali, gente, olha ali aquele coelho. Eu buguei de novo, vou pular nesses carrinhos aqui. Que ele sumiu. Ah, gente, eu tinha bugado, eu não posso fazer. Coelho, pula, não vale isso, hein? Oh, tá eu bom, pulei, eu não fui. Tadinho, não, gente. O coelho pulou, aqui. Ficou ali. Oh, meu Deus. Ele pulou. Nem o jogo deixa eu morrer mais. Pobreza. Gente, eu vou me tacar também. Não aguento mais. Meu carrinho ele tá todo bugado. Ah, não. Que desumilde. Gabi, eu pulei na água. Tá horrível. Você mentiu pra mim. Você também mentiu pra mim. Você estava acelerando meu carrinho pra Kaique, gente. Kaique, por que você tá vindo nisso? Vem, Kaique. Vem comigo, Kaique, que eu sou humilde. Eu vou deixar você ir comigo. Vem. Ai, tu vai morrer, isso sim. Ah, Kaique, eu para. Caminhada, sair pro olha Kaique. O coelho, que lento. Ah, não, ele vai atrapalhar a gente, Kaique. Coelho, se eu te bater, você vai sair voando, aí você que se liga. Se liga, gente, coelho. Meu carrinho tá tremendo que nem um pinguim. O que eu faço? Ele tá tremendo. É o coelho, assim, é o coelho que tá tremendo seu carrinho, porque ele é um pinguim. Não, gente, esse lugar sempre buga, não. Gente, quem é aquela ali que tá andando que nem um coelho, pinguim? Ô, coelho, vai logo, hein, se liga, não tem toda hora do mundo, não. Não, Gabi, mas sério, esse lugar toda vez buga. Eu tô bugada, eu também, eu sempre bugo também, nesse bater. Lugar toda hora. Gente, eu tô... Kaique! Meu mano caiu. E a irmã continua andando no gelo com o carrinho. Meu Deus. E eu e o carrinho caímos junto. Não, quando vocês vierem gente, aqui... Gente, sério, não queiram ficar atrás do coelho com o carrinho. Oi, ele vai na lentidão é dele. Lerdo. Gente, esse jogo tá bugado. Não tá, não. Gente, é uma parte que a gente não, sempre o Cami, o carrinho buga, ele vira. Vamos tentar ver, vamos tentar. Eu e o Kaique vamos chegar lá e vamos lacrar, né, Kaique? Ó, oh, a gente vai lá, a gente vai sair voando, a gente vai sair voando. Cami, que mensagem que tem aqui no jogo? Não! Não, Cami, que é isso? Meu é Deus. O bug, gente. Ele sempre buga aí, fica de lado. Ah, não, Kaique. Ah, Mari, caiu de cara no chão. Não, Mari, Mari, nem vem, você tem que pegar outro carrinho. Cami, vamos tentar desligar. Tio, Gabi. Kaique. Vem lá, comigo. O coelho ficou caindo. Ô, gente, será que se a gente for sozinho pega menos peso da gente nem tala? Ah, é, será que é? Calma aí, gente. Eu vou dar pause aqui. A gente vai tentar passar nesse lugar que buga. Já voltamos. Ô, gente, fedido! Que não lacra! Seu fedorento! Vai bugar sua camiseta, menina. Vai ficar não, menina. Gente, tá todo mundo aqui, então agora a gente vai lá pra ver se dá certo. Kaique, pelo amor de Deus, não buga mais. Gente, cadê a Lari? A Lari tá lá atrás, tadinha. O carrinho não tá andando. Kaique, acelera esse negócio que você tá parecendo uma tartaruga ambulante. Gente, ele jogou praga. Você tem que ligar. Ah, meu Deus, a gente pode entrar lá nesse lugar aqui que nem eu entalei a Gabi. Ah, não, Gabi, sai, Gabi, sai, Gabi, nem vem. Olha, Gabi, gente, ela queria me pausar. Não, é que meu carrinho bugou, ele tá tremendo, tá vendo? Eu vou na minha lentidão, vocês que lutem, eu vou na minha lentidão. Vou copiar o coelho, hashtag becoelho. Não, Gabi, não vale assim. Olha, Gabi, se você sair... Olha, Gabi, ela quer empurrar o Kaique, ela vai travar eu o quero, carrinho de eu... vocês. Não, a Gabi não, vai travar o carrinho de vocês, eu não queria falar nada. Vai logo, Kaique, esse carrinho de lesma. Kaique, você tá voltando com esse carrinho. Kaique, eu vou pular no seu carrinho, mas vou dar uma voadora em você. Você vai sair nadando nesse rio aí, ó. Pula, Gabi, ninguém mandou, Kaique, esse carrinho é lerdo que nem tu.
Olha aí. É, Henrique, vê se você empurra essas rodinhas. Não, eu que vou empurrar esse carrinho com a minha força desse carrinho. Não, Gabi, você vai me... Vai cair, meu carrinho tá tremendo de tanto medo seu. Gabi, se você empurrar ele, você vai cair também, então você se liga. Não, mas já vou cair naturalmente, né? Que esse carrinho tá mais tremendo que um pinguim de, congelado. Eita, falou do coelho, hein? Coelho, não deixava. Mas ele não é um coelho? Amy, você se liga, porque o Kaique... Gente, ele esse jogo me odeia. Coitado. E eu odeio o Kaique também, né? Porque do jeito que ele tá andando... É o carrinho. Ai, Gabi tá revoltada. Não, não, vai, não. Coelho. O coelho, não tem como você acelerar esse passo aí, clicar nessa setinha pra ir pra frente, não? Ela tá quebrada, foi? Gente, eu acho que eu vou conseguir passar do lugar que buga, gente. Até agora meu não, eu já sei que eu não vou conseguir passar, né? Que o Kaique gente, tá gente, o segredo ali é ir lento e ir sozinho. Não vai rápido. Se você for sozinho, rápido, como que a gente vai? Ah, eu consegui! Eba! A Gabi, Kaique, não fica parecendo. Eu disse sozinho, a Gabi Kaique entendeu a gente ir andando. Olha lá, gente, olha isso. Ali, eu tenho que ir pausando o carrinho. Chilca. Sari, o carrinho, gente, Sari. Eu consegui passar no lugar que é bugado. Nossa, olha os carrinhos tudo tremendo, que nem aqueles bichinhos. Não, que mas é verdade, carro, que ele é tremendo. Treme, porém eu consegui passar. Eu espero, né? Ai, meu Deus, ai, meu Deus, ai, meu Deus. Kaique, pelo amor de Deus, Kaique. Esse carrinho, só Jesus na causa. Gente, esse eu acho carrinho que eu não anda. Gente, o pior vai ser naqueles círculos ali, que é um monte de treco subindo, meu Deus. Kaique, compra uma Ferrari pra você andar. Eu vou. Compre uma Ferrari pra você ficar... A Lari ali, tadinha, Lari. Aí, não, gente, eu vou ficar parada. Boa sorte, bonde Lari. Da felicidade e... Obrigada, bonde da felicidade. Ô, Lari, Lari, se você quiser, pode falar o nome do seu FC no Insta pra o povo seguir. Tá, pera. É Glow Scam com underline no final. Isso mesmo, gente, ó, vai aparecer aí na tela. Vão lá seguir, porque a Lari lacra muito. Verdade. Eita, bebês. É verdade. Gente, tô chegando no vermelho. Ah, não, não tô chegando no vermelho, não. Meu Deus, tem mais da parte que buga o carrinho. Meu Deus, não, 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 não. Gente, olha a Gabi lá, tá? Olha ali, gente, todo mundo lá junto. Não, vocês vão ver. Eu vou chegar lá e o Kaique ainda vai estar bugando. Deixa ver. O Kaique tá. Ah, o Kaique tá ali, ó. Ah, não. A Amy bugou, tadinha. Não, tadinha. Ah, não, tadinha. Tadinha da Amy. Amy, pula pro carrinho do Kaique. Ai, eu matei. Amy, pula pro carrinho do coelho. Ah, não, Kaique. Até se embolei, eu ia falar, carrinho, vai, anda. Amy, pula pro carrinho de alguém, Amy. Pula pro carrinho de alguém. Coelho, me esperra. Isso vai dar ruim. Ai, meu Deus do céu. Eu tô aqui na minha lentidão. Ela caiu. Ele, você não esperou ela, você é um desumilde. Não, é desumilde. Caiu, como se você tivesse esperado, né? Você tinha parado o carrinho só pra ela não subir. Seu pobre. Câmico, mentira. Ai, ai, Coelho, eu falo mesmo, tá? Eu não tenho... Coelho não, Kaique. Eu falo mesmo, tá? Ai, meu Deus, gente, o que tem a ver comigo? Gente, o que eu falei? Desculpa, Colinho. Gente, a gente vai passar por dentro de um túnel. Ninguém liga. Babado. Nossa, Kaique. Da bondade. Kaique, ninguém liga que você não liga, que não liga. Nossa, que desumilde. Verdade. Ai, meu Deus, eu tô indo, gente, eu tô chegando. Mano, por que você não pulou do seu carrinho e foi andando pelos trilhos pra ir pro Kaique? Vem com o Kaique. Ah, não, meu carrinho bugou. Eu caí. Não, espera a gente aí que a gente pega. Não, porque eu caí, tipo... Calma, eu vou ficar aqui. Quem conseguir chegar aqui, me pega. Tá, vou chegar aí e eu vou te pegar. Se o Kaique não te fizer cair, né, Gabi? É. Gente, eu vou pausar aqui. Quando alguém me pegar, eu volto. Blocks, a gente vai ter que terminar o vídeo por aqui, porque a gente não tá conseguindo passar daquela parte. Eita! A gente sempre buga. Então foi esse vídeo, espero que vocês tenham gostado. E foi isso, beijo, tchau, Blocks, beijinhos da Cami. Tchau, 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 Camila. Tchau, gente. Tchau. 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 Beijo, Camila. Louco.